Chico. Trouxe trabalho pra você. Ai, que benção. Você quer? Eu quero. Oi. Bom dia. Eu tô fazendo suco aqui de... Esse suco de é pra nós? É. Ué, mas peraí. Não, eu comprei o frango, você já tem frango aqui? Então, eu tinha um aqui, mas eu adiantei esse que tava aqui. É. Aí você traz outro e eu ponho no lugar desse. Tá bom. Bom dia, Zulu. Ai, Zulu. Sim, então vamos lá ver o que é que é. Vamos lá não, vem. Vamos aqui. Vamos aqui. Só que olha pra câmera, Alexandrina. Ah, tá. Agora eu fiquei. Seguinte, dona Alexandrina, o que nós vamos fazer hoje? Um frango com arapu nobre. O arapu nobre, que você aprendeu com quem? Com Chico Abelha. Você não aprendeu ainda, porque nem o Chico Abelha nunca fez. Não conta a história, eu não. Eu vou fazer. Eu vi na televisão também. Ah, você viu também? Eu vi também na televisão. Ah, arapu nobre. Então você já viu fazer? Eu já vi fazer. Mas você vai querer fazer igual eles ou você vai inventar? Não, eu vou fazer igual eles. Eu vou fazer todo, com todos os temperos coloridos, igual eles. E põe, que depois põe o arapu nobre dentro do frango. Ah, é dentro? Dentro do frango. Ah, mas você vai fazer um frango inteiro, então? Um frango inteiro. Com Recheado com arapu nobre. Mas é uma farofa? Não, ele é caldo. É caldo? É caldo. É. Ah. Daí a gente põe quiabo e arapu nobre. Quiabo e arapu nobre. E arapu nobre. Legal. É. E assim, todos os temperos coloridos que todos você fala. Todos os temperos é coloridos. Tomate, pimentão. Pimentão verde, cheiro pimentão verde. Amarelo, cheiro verde, a gente vai pôr também. Cebola. Bastante cheiro verde. Bastante cheiro verde. Bastante cheiro porque verde. Tem muito na hora. Nossa, né? É. E os temperos secos. E os temperos secos. Tempero baiano que a gente fez. Tempero baiano que nós fizemos. É. Quem quiser assistir, tá o link aí em cima. Já tá, né? E que mais, assim? Pimenta do reino? Não vai precisar? Não, não precisa porque já tem. No... O nosso tempero baiano já tá bem já baiano, tá completo, né? Já tá bem baiano. E que não vai gordura de porco. Ah, não vai? Não, no frango não vai. Não sei se eu quero fazer essa receita. Não, no frango não, frango não combina com gordura de porco. É, nós vamos então colher a arapu nobre. Na pracinha. Na pracinha. Antes de começar o frango? É. Ou você não quer colher a arapu nobre depois? Como é que é? O frango não tem que ficar temperando? Ah, é. Acho que é melhor. Olha que bom que você tem ajudante, né, Alexandre? Não é, menino? Vamos deixar o frango. Eu tava pensando. Vamos deixar o frango. No vinagre? Frango. O frango no vinagre. Se molha no vinagre? Ah, mas deixa eu tirar essas coisas aqui, porque senão não vai dar certo. Mas, Alexandre, esse frango é no forno ou é no fogo? No fogo. Ué, ah, mas... no fogão a lenha. Mas inteiro? Então você vai fazer ele? Eu vou fazer inteiro. Nossa, eu nunca vi isso aí. É numa panela. Não, então. Não é inteiro, frango inteiro. É picado. Mas e aonde que é recheado, então? Eu vou fazer... A gente frita ele. Ah, o recheio é o refogado. É, refogado. Ah, que aqui a gente fala recheado é dentro. Ah, não. Você tá atrapalhado. Eu, né? Você veio pra São Paulo e fica falando baiano e eu que tô atrapalhado. Vamos trabalhar. Vamos você vai fazer? Você vai botar ele no vinagre? É, eu deixo ele aqui no vinagre. Pra tirar eu passo ele um pouquinho no vinagre. Mas eu já vou adiantar o tempero dele também. Você gosta de vinagre, né? É, porque o vinagre tira as coisas. Só um pouco. Tira a coisa. Tira as coisas da galinha. Coisa ruim. Coisa ruim da galinha. Ô, Alexandre, você não quer fazer isso aqui pra eu ver? Em cima dessa mesa? Aqui em cima dessa mesa? Toma... É, aí. Isso. Aí eu posso filmar melhor. Isso, Alexandre. Isso, Alexandre. Isso, Alexandre. Enquanto o frango vai chegando o temperinho aí, nós vamos fazer nossa colheita. Agora, Alexandre, nós temos que rezar para ninguém ter tido a mesma ideia que a gente. Que cortou. Não, que pode ser que alguém colheu, né, lá. Eu acho que não, que ninguém nem sabe. Hoje de manhã eu... Tem, o filho da dona Libânia sabia. Ele disse que não... Eu falei que eu ia fazer frango com arapu nobre. O que ele falou? Ele disse, nem sei o que é isso. Deixa eu tampar aqui. Vamos para a roça? Vamos para a roça. A roça da pracinha. A roça da pracinha. Isso.
lavar isso aqui, que eu vou lavar isso aqui. Não sei por que você vai lavar isso. Não, vai ter que lavar a Pronobis já de novo? Não, mas tá fedendo a galinha. Ah, é, mas vai entrar na galinha isso de novo. Ah, mas tá fedendo esse negócio no meio da rua. Não pode, né? Não. Já sai com esse turbante de macumbeira fedendo galinha. Que o povo vai pensar, né? Eu já vou fazer um despacho. Ei, eu já vou fazer um despacho. É. Na Bahia, em Salvador, o pessoal faz muito despacho, né? Chamava despacho lá? Chama. É. Chama. Aqui eu já vi alguns, mas ninguém põe dinheiro lá. Ou põe moeda de 20, de 5. Sim, eu queria achar uma. Um dia eu passei, vi um bolo de chocolate. Jura? Foi. Aí ficou com desejo. E um litro de 51. Qual você escolheu? Eu não escolhi nenhum que eu não ia pegar. Mas eu queria achar uma nota de 50 reais. Pode deixar aberto pra Valdomiro. Você toma quanto, Valdomiro? O quê? Nós vamos pra roça colher verdura. Ah, vai colher o Aratonobe ali? Vai. Ah, vai. Tá. Pode deixar, pode tá deixar aberto. Deixa aberto. Pode, pode deixar aqui. Não foge, viu? Não, não vou pedir, não. Tá. Não foge, Valdomiro. Gente, mas desde que eu cheguei, essa cachorrada latina. Não, é triste. É triste. Vamos ver. Opa, tá cheio o pé, tá hein? Tá cheio. Olha cá. Achei o pé, olha achei. Cá. Eu vou deixar você colher, Alexandre. Não vou ajudar, não. Pode deixar. Eu vou colher. Você já viu como é bonita a flor da Ora Pronobis? Então. Já tinha visto? Já. Já que eu já passei aqui. Tava tudo florido. Tava tudo florido. Olha lá. Gente, que coisa mais linda. Além de gostosa, ela é bonita. Aham. Olha o tamanho da flor. Olha, gente, a flor de Ora Pronobis. Aqui tem guiné. Tá bem protegido o pé de Ora Pronobis, viu? Tá. Quem plantou disse aí, eu vou plantar bem protegido mesmo. Alexandrina, mas vamos falar uma coisa. Você já comeu Ora Pronobis em algum lugar antes? Eu não. Primeira vez que é você vai comer? É a primeira vez que eu vou comer Ora Pronobis. Você nem sabe que gosto tem? É a primeira... Não. Eu comi assim, uma folha lá de lá e eu coloquei assim na boca. Você viu que gosto tinha? Mastiguei e tem um gostinho assim meio... De uma coisa que desce, que uma dá pra descer, que né? Dá pra descer, mas assim no frango eu nunca comi. Ah, mas você vai ver como é bom. Você pode botar bastante, viu? Aham, eu vou tirar bastante mesmo. Pode encher essa bacia aí. É. Tem que pedir autorização. Olha quem vem ali. Vamos deixar ela dentro da... Eu vou lavar e vou deixar dentro da água enquanto a gente corta os temperos. Sim, senhora. A gente vai fazer lá embaixo. Vamos fazer lá embaixo? Vamos. Então vamos. No fogão lá. Vamos levar tudo pra lá? Vamos. E aí, Valdomiro, vai sair o fogo? Agora. Vem almoçar. Tchau. Mas já eu volto. Tá bom. Tchau, Murilo. Dá tchau. Manda beijo. Tchau. Beijo. Tchau. Manda beijo. Faz coraçãozinho. Coraçãozinho. Ai, sabe fazer coração. Fala coraçãozinho, gente, ó. Ele aprendeu alguma coisa na escola? Aprendeu nada, né? Não, ele foi 3 dias só. É? Mas você sentiu que ele voltou diferente, alguma coisa? Nada? Ah, cansado, né? Tipo, eu cheguei em casa e ele tava acabado. Aí deu descanso pra você também. Né? Panela. Tá muito pequena? Tá.
Pra eu mexer. E mesmo quando eu for pôr a hora pro nobre com os temperos, vai ficar muito apertadinho, ó. Assim vai cobrir. Eu vou pôr naquele tacho branco. Tá bom. É. Sabia que ele ia pôr mais óleo? Porque tá. Olha, nem tem, tá vendo? Você falou tanto que nem tem, acabou o óleo. Agorei, agorei. O óleo sumiu do litro. O óleo sumiu do litro. Visita, acho que vai vir uma visita pra comer. É? Diz que antiga, o povo diz que quando esse passarinho canta assim. Que passarinho? Esse que tá, visita, visita. É a visita que vem na casa da gente. Olha lá. Agora você pode depois jogar uma água aqui dentro. Depois eu jogo uma água aqui dentro. Ah, mas essa panela ficou bem melhor do que o mar. Essa daqui não foi? Tô falando. Bendito que ele te deu de presente. Bendito que ele me deu essa panela. Ah, cara é inteligente. Cara é demais. Imagina quando colocar os temperos aqui, colocar hora pro nobre aqui. Vai botar mais alguma coisa agora ou não? Agora vamos lá enquanto fica aí, vamos buscar o cheiro verde. Ah, vamos buscar o cheiro verde. É. Cheiro verde da horta. Cheiro verde da horta. Coentro, coentro. A gente vai pôr só coentro hoje. Só coentro? Só coentro. Coentro e cebolinha? Coentro e cebolinha. Uma fome deliciosa. Sério? Isso é muito bom. Deixa eu pôr água aqui, ó. Olha, Chico, tô pondo uma água aqui. Vou aproveitar. Aí, você deu uma refogada boa, né? Ele ficou moreninho, tá vendo? Mas eu não vou pôr água agora. Eu vou deixar aqui fervendo. Ah, você ainda não vai pôr, você vai dar mais refogada, fica bem. É que eu vou colocar os temperos primeiro, pra depois você que joga a água. Muito bem, Alexandrina. Eu não vou pôr. Deixa eu cortar os cheiros. Um pouco você vai botar no agora e depois no fim. Um pouco depois. Coentro. Coentro, coentro, verdadeiro coentro. Cultivado em casa. Agora vamos pôr os temperos. Já vai? Já. Ó, o tomate. Começa com o tomate. O tomate. Tá vendo? Tá filmando, Chico? Tô filmando, Alexandrina. Pimentão vermelho e amarelo. Ó. Ó, vou mexer aqui. Pra não correr o risco de pegar embaixo. Mas é bom quando pega, Alexandrina. Já pegou, já vai ficar aquele gostinho. Já vai ficar? Já. Pimentão verde. Cebolinha e... Coentro. Coentro. O ajudante é bom na cozinha, né? Esse ajudante. Pra lembrar os ingredientes. E eu vou pôr umas folhas de alfavaca, né? Oba! Vamos filmar aí. Pera aí. Deixa eu chegar aí pra você filmar a sua mão pegando. Tu alcança lá? Eu alcanço. Tem certeza? Eu alcanço esse gai aqui, ó. Vou pôr ele. Como é que você vai botar isso aí? Eu vou pôr os pedaços. Uhum. Só vou lavar e pôr os pedaços. Deixa um pouquinho pro fim também. Ah, tá. Depois eu... Igual o coentro, que dá um sabor diferente. Então, eu ponho ali, eu pego ali mais. Esse eu ponho assim inteiro, ó. Tá vendo? Filmou? Tu vai mexer agora? Agora eu vou. Vai. Tô aqui o tomate já sai a água também, ó. Agora vamos ver o tempero dele. Se tá bom de sal, porque eu ainda vou pôr aquela aguinha. Ah, mas tá fraco. Tá fraco. Um pouquinho dessa água. Depois você vai pôr mais água, Alexandrina?
Depende, né? Depende, não muda. Se começar a secar, você põe. É, se começar a secar, daí eu ponho. Porque esse frango é mole, né? Alexandrina, agora esperar o frango agora cozinhar. Agora esperar, vamos olhar ele. E depois vai jogar a hora pro nobre dentro? Depois jogar a hora pro nobre dentro. Escuta, a senhora vai picar essa hora pro nobre ou já? Não, eu vou jogar sim. Isso, muito bem. Ah, não. Já pensou? Não, porque senão ela vai sumir. Ela já vai sumir assim, imagina picada. Então. Não, mas é o trabalho que dá, não precisa. Não eu precisa ia te falar, picar. Se você fosse falar que é picar. Não, mas eu vi que. Jogou inteira, né? Inteira, era. É. Olha, você botou um negócio na sua cabeça, né? A flor? A flor, é. Ainda tá? Tá. Tá muito gostoso. Mas esse fogo eu tô achando que ele tá lento. Quer que eu dê um jeito nele? Ah, Deus. Alexandrina, já dá pro Valdomiro fazer o arroz, já. É isso que eu já vou fazer. Falar ah, você vai fazer? Não, eu não. Ele que vai fazer. Ele vai fazer aqui ou lá? Lá. Eu vou falar pra ele. Eu vou pôr essa água aqui. Enquanto ele frita o arroz, a água ferve. O arroz já tá de molho, não tá nada? Já tá lavado, já. Olha lá, sua patroa tá perguntando se o senhor já tá fazendo arroz. Vou fazer? Então, tem água quente lá no fogão, viu? Oh, beleza, melhor ainda. Tá? Isso ajuda muito. É, não é pra apressar você, não. Não é. Não pense que... Não, mas ela falou que você tava caindo em cima da câmera, das câmeras, de tanta fome. Mais ou menos. Oh, que isso, Chico? Olha a câmera, Chico. Ei, a travessa. Me dá essa travessa de vidro aí, por favor. Essa aqui? De quiabo? É. Eu vou ter que subir ela e chupar a câmera. Ah, pra botar... A salada. Tá, eu vou buscar o alface e a tomate. Alface... Ela disse que talvez tenha tomate aqui. Tem? Eu vou levar aqui, então. Obrigado, viu? Obrigado pela chuvinha aqui. Eu mesmo nem olhei. Que coisa! Eu mesmo me olhei. Tá vendo que não precisou disso? Não tô vendo nada que tá faltando pra frente. Olha lá. Não precisou de... De água, né? Não, de... Colorante, ó. Já ficou escurinho, né? É, já parece fica... até frango caipira. Aham. Uhum. Bom, hoje vai ter salada em homenagem à dieta que a Alexandrina vai começar, né? Deus ajude que ela comece e se dê bem. E aí, essa salada vai ter uma coisa especial, né, Alexandrina? O quê? Ué, o quê? O quê? Quiabo cru. Ah, filho. É? É, e essas duas folhas aqui. Sabe o que é isso? Ai. Agrião e rúcula. Ah, tá. Eu não gosto muito. Não, mas não precisa pôr, não. Não, mas eu vou põe pôr. Põe só o que você... Ah, põe não, separado, né? Não, eu ponho tudo junto. Eu tiro, é que eu fico arrotando esse trem aqui. Esse trem aqui pode fazer salada manga verde. Esse trem aqui é o quê? O... Essa rúcula, né? A rúcula. A rúcula. Com manga verde. É. Você já comeu salada com manga verde? Eu já. A gente podia fazer um dia, né? É. É interessante, porque acho que tem muita gente que não sabe. É, mas eu já... E que pode pôr o iogurte natural de molhinho assim. Junto com a manga verde? É. Vamos fazer. Bom, então hoje vai ter salada de alface, rúcula. Olha. Como é que chama o outro? É agrião. Agrião. E quiabo cru. E quiabo cru. E tomate. E hortelão graúdo. Hortelão graúdo e tomate. E hortelão miúdo. Essa salada vai ser boa. Muito boa. Ah, nós vamos ter que dar os ingredientes da salada aqui, então. É. Tem alguém que tá com fome? Olha lá. Nossa. Não sou só eu. Vou levar essa água pra lá, pode? Já? É que daí eu fui pra você. É pra você mesmo, Rodrigo. Ah, legal. Você pensou em mim, né? Pensei. Ai, coisa maneira. Já pensou no relógio, viu? Ai, ai. Ah, vai ficar bastante molho. É, porque ainda vou pôr o horário pro nobre aqui.
Entendeu, seu Chico? Entendi. O arapo nobre, ele é rapidinho. Ah, é? Ele é assim, é um susto. É. É mais rápido que couve. Uhum. Tá bom de sal? Nossa, tá. Quer experimentar? Não. Tá uma delícia. Eu só quero comer isso aí na hora que for comer mesmo. Tá uma delícia. Ah, ô Alexandrina, você fugiu? Ah, Ave Maria! É, eu esqueci. Ai. Mas eu parei aqui, Chico. Achou! Chico me achou, gente. O que você veio fazer aqui, Alexandrina? Eu corro dele. Olha, quebrei o galho. Eu. Pegar o hortelã graúdo. Hortelã graúdo e hortelã miúdo. Pra pôr na salada. Pra pôr na salada. Eu saí. Ela vai saindo de fininho, não fala nada. Oh, mas não tem jeito, não. Tu não quer mais aparecer no YouTube, essa daqui, eu acho. Não tem jeito, não, viu? Não. Essa daqui tá broca mesmo, coitada. Será que vai acontecer com ela quando ela ficar mais velha? Olha, eu não quero nem tá perto, viu? Ó, vamos pôr o arapo nobre? Já? Já. Isso aí não precisa nem cozinhar, Alexandrina. Não, mas senão o frango vai patucar também. Tu acha que o frango tá muito mole? Eu acho que... Tu já experimentou ele? Ele não é bom. Quando ele tá... Quer ver, ó? A asa já arregaçou aqui. Já? A asa. E tem que também deixar mais um pouco pra tomar o gosto do arapo nobre. Não pode... Já pode tirar. O pezinho dele já tá arregaçado, ó. Tá vendo? Não pode deixar. Cadê? Mostra o pezinho arregaçado aí. Aqui, ó. O que, que é pezinho regado? Começa aqui, a encolher, ó, as pernas? É, começa a ficar feridinho. Ah, que nem se tivesse ferido. É. Então quer dizer que aí já tá cozinhado. Aqui já tá cozinhado. E até não pode já pôr o arapo nobre e já tirar na mesma hora, entendeu? Essa aqui com feijão e farinha. Ah, ela vai fazer do jeito mais difícil, né? Não, pra não pôr... Olha. Ora pro nobre. Ora pro nobre, gente. Olha, frango com ora pro nobre. Ó. Bastante ora pro nobre. O máximo que você conseguir. Uau, vai ficar gostoso. Vai dar um molhão de ora pro nossa. Nobre. Nossa. Olha. E aí, tu vai misturar ou vai agora deixar vou... em cima? Não, eu vou pôr aqui os temperos pra você filmar. Depois eu misturo, tá bom? Tá bom. Pimentão. Agora os enfeitos. É, pimentão amarelo. E esse daqui que é a... Alfavaca. Alfavaca. Que eu chamo de manjericão. E o coentro. Ela é, não, pimentão verde. E aqui o pimentão vermelho, que grudou um no outro. Só botando aí de... Só pra ficar bonito, né? É. Porque depois vai desmanchar, né? Depois vai desmanchar. E aqui o coentro, ó. Tá filmando, Chico? Tô filmando, tá filmado. Tá bom. Agora eu acho. Vou pôr um pouquinho de sal? Pera aí. Não sei, você vai experimentar depois. É, melhor. Você que vai dizer. Eu vou tampar. Pode tampar? Pode. Ah, você vai tampar. É, pra abafar ela aqui pra cozinhar a hora pro nobre. Aí depois é que você que vai mexer. É. Tá. Deixa eu ver se eu pego. Salada pra quem tem fome. Esse aqui é o quê? O... Esse é a rúcula. A rúcula? Tem até... Ah, um é rúcula, outro é agrião. Eu vejo. Tá tudo misturado aí já. Não, tá não. Aqui tá separado. Aqui... Esse aqui é? Sei lá. Rúcula? Tá misturado esse é agrião. Já. Não, tá não. O agrião é redondo e a rúcula é comprida. Então esse que é o agrião. E nosso arroz, Valdomiro? Hoje tem pimentinha no arroz. Tem pimentinha? É. Aquela... Como é que chama? Aquela coquinho. Ah, coquinho. É. Deu umas macetadas nela e joguei no meio. Legal. Pra dar um tchan no arroz. Hoje tá tudo especial, diferente. Como gente. Sempre, né? Isso aqui dá um cheiro na salada, um gosto. Você nunca tinha comido, né, Cortelão? Não, assim não. Eu comi depois que o Chico veio pra cá. Inventou moda. Agora essa daqui, às vezes a gente fazia um molhinho de feijão com esse aqui, a gente fazia. Na Bahia, você fazia? Aham. Ah, cortelã graúdo. Mas
você fazia pra comida quente, né? Não era crua na salada, não, né? Não, não. O que a gente fazia, picava ela pequenininha e colocava no caldinho do feijão pra comer. A rúcula, muito bom. Eu adoro rúcula. Sério? Olha lá. É. Tem mais de um que gosta. E nossa, o quiabo espalhado por cima. É. E o tomate que a senhora esqueceu de cortar. Não, né? Eu vou cortar, eu tô lembrando. Ela lembrou. Lembrei. Olha! Pode mexer? Pode. Gente! Então experimente. Quer ver? Testando o sal. Olha! Eu acho que vai. Eu acho que não. Não? Olha. Experimente. Ah, não, mas é porque eu não sabia. Às vezes aquele caldinho. Ah, você botou a segunda vez é, ali, né? É. Tá. Quer experimentar? Não quero, não. Eu quero comer. Ele já quer comer. Experimentar não e vai. Não é como tá. Tá muito bom. Não tá com muito sal. Não tá com muito óleo. Tá um caldo grosso, ó. E aí, tá igual na televisão? Tá. Tá igualzinho. Feliz, Alexandre? Tá muito feliz. Ah! Ei! Horas pro nobre! Comida pros pobres! É, horas pro nobre! Menino! Faça em casa que você vai adorar! Deixa eu deixar mais um pouquinho aqui, tá bom? Eu deixo! Por causa da nobre e que eu estou muito florida hoje também. Ah, é, você tá com... Alexandre, olha como você combinou com a salada, ó. Tá bem combinada. Esse pano aqui, ó. Você podia segurar a salada na sua. Ó, gente, a salada. Ei, vamos comer, gente? Vamos! Vamos almoçar! O câmera já não tá parando em pé aqui, ó. Vixe, Maria! Tá caindo! Tá caindo, tá caindo, Chico! Ele vai desmaiar. Ele vai desmaiar, gente. Vamos lá, Chico. Ei. Bom, pessoal, hoje nós ele vamos. Ele disse que tava onde? Não falou nada, não perguntei onde ele tava, não. Pessoal, hoje nós vamos comer um prato especial, hora pro Nobis. Muito. É frango com hora pro Nobis. Muito esperado. A hora pro Nobis, pra quem não sabe, ó, tem até uma mudinha aqui, ó. Essa aqui, ó. Isso aqui, ela dá super fácil, gente, ó. Se vocês pegarem um galinho dela, ó, e plantar na terra, isso aqui você já pode botar qualquer pedacinho de terra que vocês tiverem, ela vai nascer na sua casa. E vocês vão ter uma verdura para usar, tanto cozida como crua. Dá para fazer salada com as folhas mais novinhas, tá, gente? Só que nós botamos no frango. Quer dizer, nós não, né? Alexandrina. Alexandrina colocou no frango. Alexandrina colocou no frango. E Chico Abelha, como está morrendo de fome, vai ser o primeiro a experimentar. Vamos lá? Bom apetite, Chico! Muito obrigado, que você está precisando. Só que, junto com o frango, o arroz... Do Valdomiro. Do Valdomiro. Que é uma das melhores arroz que eu... Acho que é o melhor arroz que eu já comi, viu, gente? É, Chico. Obrigado, Chico. Ele é sim. Ó, gente, a hora pro Nobis murcha e fica assim, parecendo um... O que ela fica parecendo? Ela fica parecendo uma língua de vaca. Uma língua de vaca assim, murcha. Uma verdura murcha. Uma verdura murcha, né? Onde você quer que eu fique, Valdomiro, aqui, tá bom? Uhum. Isso aqui é o câmera aí hoje. Aí tá ótimo, Chico. Bom, gente, eu quando começo a comer, eu começo a comer pelo arroz com caldinho. Porque aí eu sinto o gosto da coisa, né? Divino. Muito bom. Tanto o arroz quanto o caldinho. Eu não sei se a pimenta é da hora pro Nobis ou do arroz. Eu tô achando que é do seu arroz, viu, Domingo? Ficou muito ardido, Chico. Não, mas tá gostoso. É? Ah, tá. Mas é apimentado mesmo, né? É. Não, eu coloquei umas 4 pimentinhas na panela grande. É, e ela não é ardida, essa pimenta. É, a hora pro Nobis ela parece uma couve com mais macia. Gente, tá uma delícia. Não precisa nem comer o frango. Gente, tá muito bom. Valdomiro, parabéns pelo arroz. Obrigado, Chico. O Alexandrino não tá aqui, mas ficou divino o seu frango com hora pro Nobis, Alexandrino. E olha, gente, é barato, né? Porque se você plantar hora pro Nobis na sua casa, ela vai dar de graça. O frango também é uma das carnes mais baratas que tem. Ó, tem um sócio ali esperando, né? Tem.
Tem um rapazinho meu aqui que tá esperando aqui. Posso dar um pouquinho pra ele? Por favor, Chico. Aquele Dudu, vem cá. Você não vai aguar ele. Vem cá, vem. Você não vai aguar meu amiguinho. Tá uma delícia, gente. Faça em sua casa, vocês vão adorar. Wagner, você vai dar opinião também? Tá muito bom. O tempero tá delicioso, aquele tempero alexandrino, né? Marca registrada. Agora o Pronobis, ele é uma comida assim, regional, né? Uma coisa que nasce pelo mato, que ninguém dá valor. É muito nutritivo, né? Tem muito ferro, tem muita proteína. Pra quem é vegetariano, né? Pra quem é vegano. E Alexandre não faz de novo. Gostoso. Me convida, né? É, me convida, não esquece. Tá nota 20. Nota 20? Tá nota 20. Ô, Wagner, a Hora Pronobis tem gosto de alguma coisa que você conhece, não? Não. Não, gosto, né? Gosto de também... Hora Pronobis. Isso que eu ia falar, porque eu não consegui compará-la com nada. É. Tem coisa que não tem, parece com espinafre, parece não. Não, essa Hora parece Pronobis com Hora Pronobis. Tem gosto de Hora Pronobis, é. Muito bom. Então faça o experimento pra saber que gosto tem. É, não dá pra... Cobra tem gosto de galinha, não. Cobra tem gosto de galinha. Tem gente que fala isso, né? Come cobra e fala que tem gosto de frango. Depois de um maravilhoso frango com Hora Pronobis, que deu certo, né, Alexandrina? Graças a Deus. Graças a Deus. Graças a Deus deu certo, graças a Deus a gente comeu bastante e que tava uma delícia. Faça nas suas casas. Olha, siga essa receita que é muito boa, gente. E vocês façam aquele tempero baiano que também deu muito certo, viu? Aham, muito. Ficou bom? Nossa, ficou muito bom. Até a baiana aqui, que não conhecia, aprovou. É muito, 10. Gente, então agora vamos para os abraços. Ah, não, antes dos abraços... Eu tenho que falar uma coisa muito importante, Alexandrina. Diga. Você, num vídeo aí atrás, você deu o sebo de carneiro para Adriana. Foi, foi. Onde? E olha o que, que a Adriana falou. Só que agora ela vai aparecer aí. Então, a Adriana adorou. Adriana, fala aí o que, que você achou do sebo de carneiro. Gente, desde manhã eu tenho lido comentários e pessoas desejando minhas melhoras. Então, gratidão. Quero agradecer muito a vocês pelo carinho, pelos votos de melhora. E eu já melhorei bastante nesses últimos 2 dias. Então, obrigado pelas vibrações. Bom, gente? Obrigado pelo carinho. Amigo é coisa pra se guardar do lado esquerdo do peito, mesmo que o tempo e a distância digam não, mesmo esquecendo a canção, o que importa é ouvir a voz que vem do coração. Venha o que vier, seja o que vier, qualquer dia, amigo, a gente vai se encontrar. Qualquer dia, amigo, a gente vai se encontrar. Gratidão, gente. Gente, então, se vocês tiverem problema nas articulações, problemas de tendinite, essas coisas, o sebo de carneiro é um ótimo remédio. A Alexandrina falava pra mim, mas agora eu tô vendo, e a Adriana tá vendo, que é um negócio forte, viu?
É muito bom. E o pessoal tá falando que tem que ser o puro. Esse que você compra em farmácia, meio misturado, não é grande coisa. Não é, tem que ser o puro, direto do carneiro. Direto do carneiro, gente. Vocês... Manda buscar na Bahia. Manda buscar na Bahia. Pô, eu gente... tenho que eu trouxe daqui, a Alane trouxe da Bahia. Legal. É. Gente, então agora vamos para os abraços. A Neide de São Luís do Maranhão. Um abraço, Neide, de São Luís do Maranhão. Abraço, Neide. Adriana de Cachoeira do Itapemirim, Espírito Santo. Um abraço, Adriana. E Josirema de Belém do Pará. Um abraço, Josirema, de abraço, Belém do Josirema. Pará. Me ligou hoje de manhã. Ligou hoje de manhã? Foi. Opa. Foi. Legal. Agora os abraços do Chico Abelha. Vamos lá. Eliane de Caxambu, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Jonas e sua mãe, Dona Divina de Brasília. Um abraço. Abraço. Antônio Fernando de Chapecó, Santa Catarina. Um abraço. Abraço. Reclamou, reclamou e chegou seu abraço, hein, Antônio? Um abraço. Alexandra Alves de Brasília. Um abraço. Alexandra. Quer vir dar abraço aqui também, filho? Quer? Quer? Vem. Então vem. Quer nada, ele tá querendo... Vai cá, vem, Murilo. Ele tá querendo lamber o papel. Ah, meu Deus do céu. Eita. Vocês não podem ver o que ele tá fazendo aqui, viu? Ângela... Ângela de Sertania, Pernambuco. Um abraço. Você não vai aparecer, Valdomiro? Joana e Vanderlei de Tupã. Um abraço. Abraço. Wellington e William de Carapicuíba. Um abraço. Abraço. Vanderlina Tuca de Foz do Iguaçu, Paraná. Um abraço. Abraço. Simone de União dos Palmares. Um abraço. E Eva que nos assiste, a Eva Maria que nos assiste lá do Maranhão. Um abraço. Eva. Tudo de bom pra vocês. Gente, eu queria falar uma coisa assim. Eu recebo muitas mensagens de gente que nos assiste assim da... Que assim, tá numa cama de hospital, tá numa cama, num quarto, não pode se levantar e fica assistindo a gente. E fala que a gente tem dado uma grande força pra vocês. Nossa, isso chega a emocionar a gente, sabe? É verdade. E assim, dá mais força ainda pra gente fazer os vídeos. Gente, olha... Eu desejo de todo o coração que vocês se recuperem, que vocês peguem essa boa energia que nós estamos mandando. Deus abençoe cada um de vocês. Deus abençoe que vocês vão se curar, vocês vão melhorar. Gente, receba no coração nossa energia. Um abraço para vocês todos. E uma benção de Deus também, junto com vocês todos. Gente, e vocês que não foram abraçados, que não, nós não conseguimos... Abraçada, se sinta abraçada. Abraçado. Todos estão recebendo o abraço da gente. Legal, gente. É. Até a próxima. Até... Quarta-feira. É, até eu não sei que dia. Ó, quem quiser contribuir na Casa Alexandrina, os dados vão estar lá no fim do vídeo. Gente, obrigado. Obrigado. Que Deus abençoe a todo mundo que ligou pra mim. Oi, Murilo. Um abraço. Murilo, vem dar abraço, Murilo. Cada abraço. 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 Ele tá se espreguiçando, isso sim. Como que dá abraço? Um abraço. Bom, eu não apareci no vídeo, gente, mas abraço pra todo mundo. O Chico e a Alexandre mandou um abraço. Eu também mando um abraço também pra todo mundo.